Cê é louco, vamos começar essa livezona como, filho? Naqueles piques, a neblina. Cachorro. Malandro. Olha essa neblina, pai. Dá pra ver nada, maluco. Nada. E o frio? Rapaziada, eu tô congelando a alma, só pra vocês terem ideia. Tô congelando a alma, Bielzinho, salve. Nossa, a lanterninha não tá virando nada, pai. Olha a alma penada atrás de você, cadê? Cadê essa alma penada que eu quero trocar uma ideia com ela? Rapaziada, deixa o like, quem não estiver me seguindo já me segue. Que essas livezonas aqui é só aqui, hein? Vamos bater a meta de like. Vamos entrar aqui nesse corredor. Sinistrão, sinistreba. Corredorzinho sinistreba, o que que tá tendo aqui? Dá pra ouvir uns barulhos, rapaziada? Ah, pararam. Mano, dá pra ver o feixe de luz, ó. Cê é louco, tem nada de interessante nesse corredorzinho. Vamos continuar o rolê. Rapaziada, não dá pra ver nada, mano. Olha. Rapaziada, tem alguém tretando pra lá, hein? Não sei se deu pra ouvir. Será que o povo tá tretando mesmo? Ou só tão zoando? Mano, olha essa neblina, cachorro. Que é isso, rapaziada? Deixa o like nessa live, hein? 1 milhão de like nessa live, vai ter outra campainha. Só que agora na neblina, fi. Vixe, vai lá ver. Tô indo, mas já pararam. Não sei se deu pra você escutar, que como eu não tenho retorno no som. Ô, valeu pelo brabo, mano. Agradece. Moderação tá como hoje, naqueles piques, cachorro. Pararam já. Acho que não era treta não, pô. Devia estar zoando só. Mano, que frio que tá aqui, cachorro. Olha os carros, mano. Quase não dá pra ver os carros. Rapaziada, quem não estiver me seguindo aqui, já me segue, hein. As livezona dessa, fi, só aqui. Gringueira. Vixe, mano, olha um carro lá. Não sei nem, nem sei se dá pra ver, ó. Quase não dá pra ver a perua dentro da neblina. Rapaziada. Mano, olha pra lá. Se liga como é que tá as ruas. Rapaziada, eu tô congelando, mano. Olha esse cenário. Jesse, tá me seguindo no Insta, na Jesse. Olha eu com o zoom aqui. Mano, cuidado com a mulher. Com a mulher sérvia. Cadê ela? Que ela vai dar umas amassas nela. Cadê essa louca dessa mulher sérvia nessa neblina aqui? Eu acho que o único louco na neblina aqui, nesses horários na rua, sou eu. Tem que ser muito mais louco que onde é. A cidade é São José do Rio Preto. Cidade de São José do Rio Preto. Micaele, agradece pela rosa, Mica. Milena, agradece pela rosa, Mi. Beijinho na nádega. Esquerda de vocês, é nóis, tamo junto. Salve, pai. Matheus. Quem tá me seguindo no Insta, aparece notificação pra mim. Aparecendo a notificação, eu dou aquele salve. Vini Júnior, agradece, irmão, pelo presente. Tamo junto. Antônio, me seguindo no Insta, é nóis, Antônio. Tamo junto, irmão, salve, salve. Agora eu vou dar uma escolha pra vocês, hein. Vocês escolhem. Vou reto, vou pra esquerda ou vou pra direita? Vocês escolhem o caminho, qual caminho vocês querem? Vai, manda aí nos comentários aí que eu quero ver. Vou reto, esquerda ou direita? Fala aí, reto, esquerda ou direita? Tá todo mundo falando pra ir reto, vai reto, direita. Tem dois retos, uma direita, três retos, duas direita, direita. Aqui é esquerda, ninguém quer esquerda? Então vamos lá, quem tá ganhando, reto ou direita? Vocês que manda, vai reto. Lá tá sinistreba, retão, hein? E aqui tá pra direita, ó. Direita. Rapaziada, reto tá ganhando, hein? Reto tá ganhando. Olha lá, reto. Tá todo mundo querendo reto. Aninha, o Ricardo. O Enzo, Flávia. O Igor. A Mari. Não, a Mari falou direita. Raíssa, direita. Ana Clara, direita. É, o reto tá ganhando, hein? Esse negócio de reto aí. Lá ele, você é besta, cachorro. Tamo junto, aqueles piques, rapaziada. Não dá pra ver nada, mano. Nada. Matheus, agradece pelo presente. Olha isso, rapaziada. Se liga na esquina da rua. Cachorro do céu, mano. Não dá pra ver nada, pai. Nada. Ó o motoqueiro vindo. Só dá pra ver a luzinha. Maluco, não dá nem pra ver o cara. Filmar, porque aqui é bolado, tio.
O motoboy, olha o motoca, olha o motoca. Vamos ver se o motoca vai sumir na neblina. Olha o motoca sumindo na neblina. Cê é louco, mano. Não dá pra ver nada, tio. Nada, nada, nada. Ai, ai, Pepeca tá me seguindo. Mano, vocês põem cada nome que eu tenho que falar aqui, que pelo amor de Deus, mano. Aí, ó. Rapaziada, rapaziada, ó, olha nessa mata aqui. Será que dá pra ver alguma coisa com a lanterna nessa mata? Dá pra ver bosta nenhuma. Olha o breu que tá isso aqui, velho. Te amo, William. Você é brabo, tá me seguindo no Insta. Mano, para de ficar criando perfil fake pra me seguir, pilantra. Agradece pelos presentes, hein? Beijão na nada de esquerda. Você é louco, rapaziada. Tem um alarme disparado ali. Vamos lá averiguar. Vamos lá averiguar, vamos fazer uma averiguação. Mano, aqui tá muito, muito, muito densa a neblina. Olha pra lá, se liga. Mano, olha, olha essa neblina que tá aqui. Não dá pra ver nem as faixas. E ainda tem um carro abandonado ali no meio da neblina, ó. Mas vai lá averiguar também. Esse carro aí já tava desde a outra live, eu acho. O Bilal Gordinho tá me seguindo no Insta. Vocês colocam cada nome escroto, viado. Rapaziada, madrugadona, só eu na neblina. Mano, olha lá pra cima, rapaz. Dá pra ver nada. Space Designer tá me seguindo no Insta, é nóis, mano. Quem não quiser perder as outras lives, já me segue aqui. Me segue no Instagram. O carro perdido aqui. No meio da neblina. Ele tava aqui já. Numa outra live que nós veio explorar pra cá. Acho que quebrou esse carro, hein, mano. E o rádio tá ligado ainda. Tá batido esse carro. Nossa, essa neblina, rapaz. Mano, eu vou sentar aqui pra beber uma água. Rapaziada, beba água. Beba água. Pera aí, deixa eu virar essa câmera pra mim. Que eu vou me despir. Pera aí que eu vou virar a câmera, vou me despir. Pera aí, deixa eu mandar um salve pra todo mundo aí. Pegar a luz aqui, ó. Salve, salve, rapaz. Família Sinistreba tá em peso. Não tira a blusa, vai fazer mal. Você é louco, eu tô morrendo com essa blusa. Fazer mal se eu continuar com ela. Peraí, deixa eu banhar o radinho aqui, ó. Olha aqui. Tirei a blusa de frio e eu tô com blusa velha, toda rasgada de dormir, se liga. Esqueci, mano, que eu tava com blusa velha de dormir, rapaziada. Nossa, mano, que vacilo. Cachorro, olha aqui a blusa, toda rasgada. Malandro. Vai, rapaziada, jogo da escolha. Vai reto. Vou na direita, se bem que eu vim da direita. Então a direita não conta, a direita tá fora. Eu vou descer tudo de novo, não. Ó, vai reto ou vou pra esquerda. Jogo da escolha, vocês que mandam. Vai, tá valendo, o reto tá ganhando, hein. Só tem reto e esquerda. Direita esquece, direita não tá valendo, não. Reto, esquerda, reto. Mano, vocês gostam de um reto, hein. Pelo amor de Deus, rapaziada. Que negócio é esse? Lá ele que estava de reto, hein? Nossa, como é que tá essa rua, rapaziada? Se liga. Se liga nesse cenário. Digno de cena de um filme. Digno. Se liga nesse cenário. Olha o gatinho, olha o gatinho. Olha o gatinho. Tadinho, tá com frio. Gatinho, tá com frio, bosta. Gatinho tá mil grau, filho. Ó, vou apertar essa campainha aqui, ó. Vou apertar essa campainha na hora que chegar em 1 milhão de likes. Já tô até aqui no jeito, já. Só vou bolar minha rota de fuga. Não, que chutar portão é vandalismo, mano. Já falei, esse negócio de chutar portão eu não faço. Já cansei de falar aqui. Vandalismo eu não faço. Rapaziada, já sei minha rota de fuga, ó. Eu vou tocar a campainha ali. E vou correr pra cá, ó. Vou vir correndo aqui. Ou eu vou reto? Acho que eu vou reto, hein? Porque eu vou sumir na neblina. Não vai dar pra ver eu mesmo? Não vai dar pra ver eu mesmo? 1 milhão. Vou lá tocar a campainha. Pô,
tô indo lá, filho, vou trocar essa campainha. Agora, se não tiver funcionando, culpa não é minha, hein? Tô chegando, rapaziada. Maluco, vai dar merda. Ai, família, que o bagulho morreu, o cachorro. Essa mulher vai sair lá. Vamos ver se vai sair alguém pra fora. Dá pra ver nada, família. Eita, pega. Dá pra ver nada, família, nada. Já era, filho, não pega nós nunca mais, cachorro. Sumimos na neblina, literalmente. Eita, pega, alguém cantando, dá pra ouvir? Ih, rapaziada, é macumba. Eita, preula. Escuta pra você ver. Dá pra ouvir, dá pra ouvir. Eu não sei se vocês conseguem ouvir, mas tem uma pá de gente, rapaziada. É macumba mesmo. Ih, eu vou passar ali, não tô nem aí. Eu vou entrar no meio da macumba como quem não quer nada, tá ligado? Eita porra! Eu passo encarando o cachorro. Susto da porra, mano. Se eu trancar o emojo, bar. Vou subir lá pra cima. Tô com, mano, tô com uma roupa de mendigo, tá ligado? Mó suspeito também, mano. Credo, mano, falou do Lúcifer ali. Da porra, velho. É o cachorro. Vaza. Rapaziada, que medo da porra. Família. Rapaziada, rapaziada, rapaziada. Que bagulho foi esse, cachorro? Mano, é a hora que eles parou e ficou me olhando, viado. Gelei, cachorro. Gelei, cachorro. Rapaziada, vocês não estão entendendo. Olha essa neblina, rapaziada. Olha essa neblina. Olha essa neblina. Não tá dando pra ver nada, rapaziada. Nada, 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 nada. Olha a faixa branca ali, ó. Chega, some, rapaz. Também não vou desrespeitar a religião deles. Não é só porque eu não curto, tenho medo que eu vou faltar com a educação, né? Eu não gosto, mano. Tá ligado? Mas eu respeito. Eu acho escroto pra caralho, mas eu respeito, mano. Tá ligado? Minha opinião é essa, opinião sincera mesmo. De verdade. Tá ligado? Meu bagulho é Deus, mano. Eu tenho Deus Jesus Cristo. Mano, olha essa neblina, rapaziada. Jesus Cristo, velho. Mano, perde até o foco a câmera, família. Chuta, você é louco, mano. Já falei aqui mil vezes, rapaziada. Eu respeito todas as religiões. Eu não curto isso aí, tá? Esse bagulho de macumba, satanismo não é comigo, mas eu respeito, mano. Tá ligado? Eu respeito, meu bagulho é Deus e Jesus Cristo, tá ligado? Ele estava nessa roda de pipoca aqui, ó. Tá ligado? Aí ele estava nessa roda de pipoca. Acenderam uma pá de vela, viado, olha.
Mano, que é isso? Nossa, ó, rapaziada. Oferenda, rapaziada. Galo preto, cachorro. Não, não vou mexer não, rapaziada. Rapaziada, olha isso, mano. Uma oferenda, ó. Você é louco, rapaz. Um galo preto, ó. Oferenda da macumba. Nem sei o que é aqueles bagulho, ó. Cheio de vela, comida. Aqui é um monte de pipoca, rapaziada, ó. Ele estava aqui, ó. Tá ligado? Ele estava aqui nesse... Ele estava aqui nessa roda aqui, ó. Ele estava nessa roda, tá cheio de pipoca no chão. Fizeram uma oferenda aqui, ó. Galo preto. Rapaziada, vamos sair daqui. Esse bagulho aqui não é legal não, rapaz. Dinheiro, ó. Bagulho com dinheiro, sei lá, que ele estava pedindo, se era dinheiro. Tá vendo, velhinha do cifrão, ó? Vou falar de novo. Quem é do Exu, que faz esse bagulho de ritual, legal, cada um na sua vibe. Eu acho zoado e não gosto, porém respeito, entendeu? Respeito todas as religiões. Se eu achar uma campainha, eu vou, nós toca. Falei que 2 mil de like ia tocar outra campainha, pô. Mas não sei se vai ter outra aqui, não. Rapaziada, meu Deus, cara. Respeitamos todas as religiões, mas eu acho esse bagulho estranho pra caramba, velho. Meu negócio é Deus e Jesus Cristo, família. É Deus e Jesus Cristo, entendeu? Negócio de axé não é comigo não, rapaziada. Quem é do axé aí tem meu respeito, mas eu acho escroto. Tá ligado? Respeito, mas eu acho escroto. Tô sendo bem sincero aqui. Se quiser ficar ofendido, pode ficar. Mas é aquela, eu respeito todo mundo do axé. Vamos lá, hein. Aí, aquele momento, aquele... Não, não vou chutar, rapaziada. Vou bater com a mão e vou chamar o de casa. Puta que pariu. E vou correr pra lá, ó. Na neblina. É agora, hein, rapaziada. É agora, hein. 1, 2, 3 e já. Ô, de casa! Puta que pariu, cachorro. Ai, meu Deus do céu, eu não sei o que eu faço essas coisas. Ai, vai dar ruim, que eu quero você preso. Rapaziada, eu quero você preso. Agora eu vou ser preso. Vocês vão ver. Ai. 2 milhões de like. 2 milhões de like. Rebentamos o TikTok, fi. Bugamos tudo, família.